Atenção, presta atenção nessa daqui quando você acha que você já viu de tudo. Uma família recebeu o caixão para fazer um velório, para velar uma criança. Que a criança morreu tal, e foi chegando o caixão. Só que no dentro do caixão não tinha nada. Mas caramba, vai velar o caixão vazio? Será que é a nova modalidade? Vamos ver, é curioso. Um caso revoltante e intrigante que aconteceu no Paraná, bastante misterioso. Quando a família estava velando uma criança de apenas seis meses, que nasceu prematura, eles descobriram, a mãe principalmente, descobriu que a criança não estava no caixão. Mas... O agente funerário ele relatou à família que não poderia abrir o caixão. E uma irmã da criança resolveu ver, abrir o caixão, ver a criança antes do sepultamento. Quando a família abriu o caixão, uma decepção, um desespero bateu na família. O corpo da pequena menina, o da pequena Emanuele, não estava no caixão, não estava naquela urna. O caixão estava vazio. A família está desesperada. E agora, a pergunta, aonde estaria o corpo da pequena Emanuele? O que teria acontecido? Por que a funerária, o agente funerário recebeu as ordens falar para a família que não poderia abrir o caixão. Por quê? Eles estavam velando simplesmente algumas roupas que não eram inclusive as roupas que eles teriam deixado para poder vestir ali o corpinho da, da menina, do anjinho que teria falecido. Mistério em turvo. Notícia lastimável: um descaso com a família. Mais uma notícia que choca, que traz aí dor para a família. E, infelizmente, aconteceu aqui no Paraná. Pelo amor de Deus, quando a gente acha que você já viu de tudo, imagina o desrespeito com essa família na pior hora da vida desse povo. Que é sepultar a criança. Aí manda um monte de roupa para poder dar um pezinho, né? Então tá, entrega lá e está tudo certo. E onde foi parar o corpo dessa criança? E o que vai acontecer com os responsáveis? Entendeu? Vai ser todo mundo preso, vai ser todo mundo. Vai abrir um inquérito e bota na cadeia? Ou vai lá e dá um cacete bem dado nesse povo? Ô, oh, está mexendo com o ser humano, gente. Está de brincadeira. O negócio de, de animal, de bichinho, chegou a um ponto que estão humanizando o bicho, o pet, a coisa mais importante do mundo. E o ser humano, o corpinho da menininha, deram o fim e andaram o caixão cheio de. Ah, não! Pelo amor de Deus, troço que revolta a gente. Não, não dá para acreditar em um negócio assim, não. Pelo amor de Deus.